Aí galera do YouTube aqui é o Digão games estamos aí ó, mostrando como fazer a, a configuração do seu PlayStation 4 com o YouTube ó você vem aqui ó no aperta o PSN no controle aí você vem menu rápido aí menu rápido você desce até aqui ó é, você desce até aqui ó personalizar Aí você clica personalizar, aí vai estar tá lá menu de itens do, do menu. Você joga pro lado. Aí você desce até aqui, ó. Transmi, transmitir, tem que estar tá assim, ó, com essa setinha aqui, ó, apontar marcada. Se não tiver, você clica ne, nele dentro do quadradinho, clica na, figura, na transmissão no quadrado mesmo, você aperta o X e ele vai marcar a esse aqui. Aí você volta para lá. Aí você aperta aqui, ó. Transmitir partida. Lá em cima, transmitir partida. É. Aqui, ó. Lá, YouTube e Twitter. Aí você aperta no YouTube. lá, que nem no meu caso eu tenho a conta Digão Games. Aqui, ó. Transmissão ao vivo do PlayStation 4. Rodrigo Capão 2018 é minha live. É meu, minha conta. Aqui, ó. Iniciar a transmissão. Aí você clica em iniciar a transmissão. Olha lá, iniciar a transmissão. Você clica em iniciar e boa partida. Aí falou, deixa o like e seu comentário. Fui.